Fala aí, galera, bom dia. Tá aí, ó, mais uma etapa do campeonato da TV de 32, em Vargem Grande. Segunda etapa aí, ó, do campeonato. Vamos acompanhar essa parada aí. Deixa eu filmar essa parada. Aí, ajustou a roda agora para iniciar a brincadeira. Roda fechadinha. Pensa aí, por favor, amigo. Tá cantando? Não, só ordem. Ah, tá bom. E aí? Vai, tá bom. Tô bolado comigo, não. Não, tô filho. Eu vou brigar, não. Né? Aí, galera, primeira vassourada aí. Deixa eu passar aqui, amigo, hoje. Dizem que trinca não pode ser na roda, não. Aí, troféu da galera. Coisa linda. Segunda etapa. Plaquinha de colocação aí, ó, de cada finalizador. Aí, quem quiser placa aí, ó, amigo Robson. Aí, rapaziada, placa, Robson Placas aí na área, torneio de Vargem Grande. Aí, um pouquinho do trabalho do amigo aí, ó. Eu moro 3D. Tu mora onde? Mas faz o vizinho, meu. Então, pô. Aceita encomenda aí, ó. Aí, bebê. Levo pra você, eu consigo levar. Os kits. Aí, ó. Eu faço as entregas no sábado, mas eu consigo. Mas no decorrer da semana, eu acho que eu. Tem uma média de alguma arte assim pra cada um. Eu crio. Eu faço. Cara, ó. Não, eu faço de acordo com. Vou te mandar na arte. Anota aí. Aí, galera, segunda vassourada aí, ó. Galera, tudo tenso aí, ó. Tudo tenso, só atenção total. Tudo nervoso. Nem a final ainda. Vamos fazer.
Aí galera, final agora. Final dessa segunda etapa aí. Vamos ver isso aí. Aí, final. Bora, rapaz. Final. Tô aqui, filho. Vamos lá. Bora, garoto, concentra e canta. Vai embora, tá bonitão esse assim, rapaz. Bora, rapaz, concentra e canta, rapaz. Bora, servido. Isso, moleque, tá gostosinho. Concentra e canta, moleque. Bora, servido. Isso, garoto. Bora, Zeca. Bate, servida. Bora, Zeca. Bora, rapaz. Bora, Zeca. Bora, Zeca. Bora, rapaz. Bora. Bora, servido. Vamos, garoto. Vamos, garoto. Bora, garoto. Bora, garoto. Bora, rapaz. Bora, rapaz. Bora, rapaz. Bora, garoto. Vamos, garoto. Vamos, rapaz. Ô, Cris, agora, Cris?
Porra, com 20 segundos? Ah, ô. Oh. Ah, mas pra mostrar, rapaz, tem o sangue. Estamos hoje aí concluindo mais uma etapa, a segunda etapa do torneio de Cidade Grande, com um prêmio aí no final do ano de uma televisão e outros também prêmios para os demais colocados. Mais um dia concluído, graças a Deus, a participação de todos e aqueles que, infelizmente, passa que saiu antes do tempo, não fique triste, retorne, eu passaria para entender melhor, tá bom, gente? Vamos lá! Décimo lugar de hoje, Divil, chumbo quente, distante, 75 anos, Igor Rocha, 75 anos. Olha para cá, bonitão. Bonitão, sim. Oi. Te viu contra a lista. Vai lá, mãe. 85 anos, proprietário mais. Cadê o cara? Aê. Aê, bonito. Foi. Oitavo lugar. Retornando aí aos pontos aí novamente. Chico Bala, 118 pontos, proprietário. Sétimo lugar, Tizinho Meiota, 119 anos, Fernando. Tem um ano e meio do Serenato. Aí, mãe. Oi. Sexto lugar, Tizinho 4G, 133 anos, proprietário Armandinho. Já foi treinar pra Neguinho. Foi. Quinto lugar, Tizil, Celta, 135 cantos, proprietário Ira. Foi. Quarto lugar, Tizil, Absoluto, 161 cantos, proprietário José. Foi. Caralho, moleque! Oi! Segundo lugar! Mais tarde tem estátua! Tizil sem vida! 202 campos atualmente, procurando a capa perdida! Colibri! Valeu. Primeiro lugar, Tizil Mutante, 205 cantos, proprietário Jefferson. Valeu, velho. Rapaziada, antes de fazer o encerramento, bora, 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 aí, mano. Bora, bora, bora. Calma aí. Qual é a Colibri? Tirar uma foto ali, mano. Uma foto ali. Ela tá aberta?